Sr. Presidente. Nós temos, de facto, o tempo muito contado e há pouco tempo para perguntar e há pouco tempo para responder. Eu gostava de sugerir ou de convidar, tomo a liberdade de convidar o Sr. Secretário de Estado a, em querendo, estar logo à tarde na reunião aqui connosco para discutir o decreto-lei dos aeroportos, porque aquilo que está a adiantar nas suas respostas é a matéria que tem tudo a ver com a discussão na especialidade que vamos ter. Portanto, eu não vou adiantar mais questões sobre essa matéria agora. Logo à tarde vamos falar sobre isso e temos, de facto, todo o interesse em ouvir o que tem para nos dizer sobre isso. O que eu quero agora dizer, muito rapidamente, em relação ao Plano Estratégico de Transportes, sublinhar que o nosso problema aqui não é uma questão de consulta pública e não se pode colocar em termos de divulgar em tempo oportuno. Isso não é nada, Sr. Ministro. A questão que se coloca é o debate sobre esta matéria, nomeadamente em termos de Parlamento, e portanto a pergunta muito concreta é quando é que tenciona apresentar o documento na Assembleia da República e discuti-lo com os deputados. Isto é uma questão fundamental. Segundo aspecto, muito rapidamente, falou há pouco no programa as escolinhas e na importância e no valor dessa ação. Agora, esse programa, neste momento, é coordenado pelo Ministério da Educação, esgotada que foi a intervenção em termos da Fundação para as Comunicações Móveis. E, entretanto, a Fundação para as Comunicações Móveis continua na situação inqualificável de não apresentar contas desde 2008 e até o site está fora de serviço, como eu pude confirmar agora. Há uma absoluta falta de transparência em matéria de gestão pública destas verbas e destes financiamentos, e o que eu lhe pergunto é, nesta altura, em que intervenções como esta passam a estar sob a alçada do Ministério da Educação, em que a Fundação, pelos vistos, nem sequer prestar contas ao país consegue, e o Governo, muito menos sobre essa matéria, o que eu lhe pergunto simplesmente é se mantém a posição de ignorar as conclusões e recomendações da Comissão de Inquérito do Parlamento sobre essa questão. Terceiro e último ponto, ataque aos direitos e represálias sobre os trabalhadores em luta. Há pouco coloquei questões sobre os salários e sobre a questão do CTT, nomeadamente, peço que possa trazer esse esclarecimento. Neste quadro, temos conhecimento concreto de várias situações em que há processos disciplinares com vista ao despedimento de trabalhadores da Carris, da CP, por terem feito greve, mesmo quando os serviços mínimos não se aplicavam, como, por exemplo, os revisores da CP, situações verdadeiramente inaceitáveis, as represálias sobre comissões de trabalhadores no setor, o caso da TAP em termos de creditórias, etc. Ora, aquilo que nós dizemos é que isto é mais do que uma coincidência, porque as situações são muito semelhantes umas às outras e, desse ponto de vista, nós achamos que é preocupante que haja esta tendência, tendo em conta que na primeira reunião que tivemos neste Parlamento, Sr. Ministro, nós chamamos a atenção para este aspecto e o senhor disse que ia haver uma atitude diferente nesta tutela em relação a estas situações dos trabalhadores. E, nesse sentido, é uma preocupação que eu não posso deixar de expressar. Fico por aqui e relembro as questões que há pouco citei. Muito obrigado, Sr. Presidente. Interpelação à mesa para dar entrada de um requerimento que terá naturalmente de ser apreciado e votado oportunamente, mas que eu dou a entrada neste momento. Tem que ver com esta questão que nós temos vindo a colocar sobre as perspectivas de investimento na ferrovia convencional e as opções concretas que nós questionamos do ponto de vista de linhas encerradas, linhas, intervenções que estão planeadas, etc. E desse ponto de vista, o requerimento que nós entregamos nesta altura é de que se decida realizar uma reunião nesta Comissão Parlamentar com o Sr. Presidente da REFER. Há aqui um grau de especificidade e de informação concreta e rigorosa que é importante que o Parlamento tenha e, nesse sentido, propomos que essa reunião seja feita, o requerimento entregue neste momento. Muito obrigado.